Tá nem fez a voz ainda. Você viu aquele programa chamado Fantasia? É, mais ou menos. Eu não posso. Só de sua. Aquilo é deprimente. Com a Deborah Pitts. Assim, tá. Ah, o tal do mundo. Pra quem você vai ligar, Bruno? Você deu o presente dele, Bruno? Dá pra sentir. Tá com uma cara de alemã. Se não fala isso, tá com uma cara de alemã. Você tem um alicate de Papai Noel deixou lá na casa. Você acha que não existe? Que ele existe, é claro, né? Fui contar a história do que é o Papai Noel, que ele tinha que dormir cedo, que ele tinha que estudar, que ele tinha que... Tudo isso. Que bacana. De novo. Ele era tudo jogar, quer dizer, quando era criança, eu rasgava tudo. Oi! Opa, eu só queria dar vovó aqui porque eu arrumo pra ela. Punha. Ixi. Hoje arruma as flores dela. Eu vim com todas as minhas caninas. Com eu tô com inveja. Vou sair de perto. Você vem com todas as minhas caninas? Por favor. É, pra mim tá bem. Nossa, eu vou sair de Eu tô tomando uma polaramine, faz mal bebida que eu bebi. Eu não acredito muito em coisa que faz mal. Com... Yeah.
Para ele. 250 mil.